Vamos para parabéns? Show de bola, hein? 10 de outubro de 2022, 90 anos de Ari Donato, Santa Maria Madalena, região serrana do Estado de Janeiro, com a imagem de Nestor Lopes. Eu vou aproveitar a oportunidade, porque eu achei que lá na missa, algum familiar fosse fazer uma referência sobre o seu Ari. Um familiar, para quem é amigo, dispensa-se qualquer comentário sobre a história, sobre a vida do seu Ari Donato para a sua família, para os seus amigos, para a comunidade madalenense. Mas principalmente para o padre Jorge, é importante alguém de Santa Maria Madalena poder dizer para ele que seu Ari é muito mais do que isso, ou do que essa pessoa que nós vemos fisicamente, como sendo um bom chefe de família, como sendo uma pessoa exemplar para as famílias de Santa Maria Madalena, pelo seu caráter, pela sua história. É importante dizer que seu Ari tornou-se um patrimônio da sociedade madalenense por tudo que ele representa, por tudo que ele representou e por tudo que ele virá representar para todo sempre, enquanto vida que nós tivermos. Enquanto nós lembrarmos que tivemos o privilégio de compartilhar a nossa existência com um ser humano, com um cidadão brasileiro chamado Ari Donato, cuja existência é motivo de alegria, é motivo de honra, é motivo de orgulho, de valores nobres que só podem enaltecer, que só servem para enriquecer a própria família dele e todos nós que temos esta oportunidade de há tantas décadas desfrutarmos da convivência, da amizade, do carinho de Ari Donato. Eu lá na igreja, de forma muito rápida, enquanto o padre Jorge conversava com o seu Atacílio Giron, eu falei que os dois trabalharam durante muitos anos na prefeitura de Santa Maria Madalena. E seu Ari é daquela época em que nós tínhamos muitos problemas de abastecimento de água aqui na cidade, e seu Ari, ele socorria as famílias de Madalena. Não tinha hora, não tinha dia, ele sempre pronto, a tempo e a hora, de prestar o seu serviço para garantir a água nas casas de muitas famílias, e bem como na questão do esgoto. Havia um entupimento, seu Ari estava ali como servidor público, independentemente da sua carga horária, para atender as pessoas que o chamavam. Então nós só temos nesta data em que temos este prazer de estarmos aqui comemorando os 90 anos deste nosso ilustre, querido conterrâneo. Agradecer a Deus pela existência do seu Ari e dizer o quanto que a sua existência dignifica, enobrece a sociedade madalenense. Então, seu Ari, receba de todos nós, aqui estamos tão somente alguns poucos amigos do senhor. E se nós fôssemos trazer todos aqueles cidadãos madalenenses que um dia receberam do senhor a sua presteza, a sua solidariedade, o seu carinho, o seu amor,
nós poderíamos encher aí um campo de futebol. Mas nessa impossibilidade, eu tenho certeza que aqui os que se encontram o fazem com o coração cheio de amor, cheio de gratidão, para dizer para o senhor é um homem que faz a diferença pelo seu jeito especial de ser. Que Deus o abençoe, o proteja, que a sua existência seja de plena felicidade em torno dessa sua querida família, que é motivo de honra e alegria para todos nós. Que assim seja. Amém. Obrigado.